E aí, galera do Monstro Vlog, beleza? Bom, galera, vamos fazer hoje. Vamos buscar o nosso atleta ali pra fazer a pesagem. Que é amanhã a subida, viu? É amanhã, vamos fazer o máximo pra estar compartilhando aí com vocês. E tô indo buscar ele agora pra fazer a pesagem lá no Derby. Acompanha aí, vou buscar ele agora. Ver se tá batendo o peso certinho. Está tudo certinho, está de acordo com a categoria que vai subir. Aguardem aí. É nóis. E aí, pai? Tá pronto? O carbono começa de agora. Sargas esfriagiu, o hambúrguer já tá aqui. Ketchup, depois só marmita, fritas até acabar o dia. Eita, porra, aí sim, hein? É o Aí, que ó. tem. É o que tem, né? É a estratégia, né, Segue o parceiro? plano, segue o plano. Senão vai embaçar o físico e o trabalho vai tirar abaixo. Aí não dá, né? Não Tanto dá. sacrifício pra nada. Trabalhou tanto para embaçar o físico no dia do show. Poxa, claro que não. Segui o plano. Vamos embora, vamos pra pesagem. Bom, galera, acabamos de chegar aqui na academia Treino Fitness. Aí. Academia top. Agora vamos lá pra parte da pesagem. E aí, pai, tá nervoso? Agora vai ter. É mais fundo. Foi, né? Mais fundo que isso aí. Confiante? Confiante. Categoria aí. Tem muita. Eu, cara. É isso aí, pai. Cara atrasado, como é? O cara atrasado. E aí, pai, foi tranquila a pesagem lá? Tranquilo. Estamos aqui já. Olha só, aguardo a hora do show. Vamos comigo, eu tô com fome. Vamos embora, a nave já tá aqui, espera. A nave. Segue o plano, cara desesperado, como o cara tá com fome, desesperado. Vê a situação do cara. Na guerra, parceiro, na guerra. Na guerra. Na guerra, é na guerra mesmo. Muitos que não entendem vão perguntar como é isso. E aí, pai, tá gostoso? É bom demais, Júnior. Muita dieta, muito sacrifício para quando chegar essa hora poder comer algo, né, diferente, algo saboroso. É aquele ditado, né, parceiro? Todo veneno é gostoso. Ao menos quase todo, né? Eita, gota serena, tá pegando fogo! Aí já tá indo pro bíceps, viu? Bora. Trânsito aqui. Boa. Isso aí, pai. Agora vamos correr que o companheiro aqui tá atrasado.